ver por que eu tomei das costas, cara. Eu nem vou atrás, mano. E aí, galera, firmeza? Vamos brincar de jogar sério hoje. Eu jurava que tinha um beacon aqui pras lendas de rastreio e escanear. Cara, é uma tortura tu ter que ficar num lugar. Esse cara ali, ó. Ele tá sozinho, mano. Não, não tá não. É uma tortura tu não puxar nos caras, velho, mas não dá. Não dá. Infelizmente não dá. Não é jogando solo. A gente podia ir atrás deles, cara. Se for por fora é melhor, cara. E pega dentro da safe, mano. TikTok, 10 seconds. At least the ring is close. Focusing my vision on that spot. Os caras estão brigando ali, mano. E tem 12 squad ainda, cara. Protecting that area from fools that think they know how to fight. Ah, vamos pra lá, mano, na moral. E tem outro squad ali também, ó. Se ir nos caras da esquerda, o que que vai acontecer? Se da direita vai ouvir, vai dar rabada em nós. Eu não sei porque eu tô falando isso também, porque não tem ninguém me ouvindo. Tem vocês me ouvindo, se essa partida for boa. Senão nem vou postar, ninguém vai ficar sabendo. O amigo dele tá aqui perto, cara. Vai querer pegar o banner. Eu tô com medo do cara tá aqui, do amigo dele tá aqui, não tô conseguindo lutear direito, mano. Aproveitar aqui, mano, que aqui ninguém vê a gente, mano. Ixi, chato. Não vai se brigar. Chupa essa manga. É isso que ela fala. Eu não vou usar um kit porque eu vou precisar dele depois, eu acho. Ela acertou alguém que estando de tiro, cara. Eita. E não adianta, cara, eu não vou jogar de sniper. Eu no modo bem de sniper, eu não vou jogar de sniper. Não vou forçar uma coisa que eu não consigo fazer.
Vai dar ruim aqui, mano. Cara, acho que ali dá, mano. Os caras estão uma bala. Mala. Round 4, beginning ring countdown. Charging my the next ring. Ready for the Maza. Wish. Enemy down. Sending up my decoy. Airstrike coming in. Vamos, filha. Nossa, tinha 12 squads, já tem 4 só, mano. Já tem 4 só, é complicado. Só tem 4. Mano, aqui dá pra pegar kill, pelo menos assistência, porque... O escravo vai vir da safe. Dá pra você morrer, por favor? É, e dá kill pro amiguinho? Filha da mãe. Tive que trocar, mano, porque eu tô ficando sem munição. Dois dá de arma leve, mano. Eu vou ter que trocar pela Rampage, na moral. Eu não gosto dessa arma. Thanks, Yar. Eu não acerto tiro com essa arma. Ah, dormi.
Ui, ui, ui. GG! Tá bom. You are the Apex Champions. Eu acho que a gente vai pra Diamante 2 com isso, galera. Finalmente. Vamos ver. Ah, que bonitinho.